Todo mundo muito parecido, né? Marcação, retranca e joga para um contra-ataque. Você acha que pode ser a Copa, a primeira vez na história, que teremos uma surpresa aí campeã da campeã mundial? É, mas o Pascoal falou uma coisa muito importante da Alemanha também. Ele falou da intensidade, né, da postura da Alemanha. Foi muito importante hoje. Porque a Alemanha fez um péssimo jogo na estreia, mas mudou a postura. O jogo era difícil. A Suécia tirou a Itália da Copa. Não era fácil. É uma equipe que marca, duas linhas de quatro, ficam lá, jogam a responsabilidade sempre para outra equipe. Então a Alemanha teve uma coisa boa. Mudou a postura, correram demais, tentaram o tempo inteiro e foram premiados com aquele golaço. Eu fiz o jogo da Bélgica hoje. A Bélgica é uma seleção que está jogando um excelente futebol. Mas tem uma coisa muito curiosa, tá? Que nos dois jogos, eu fiz dois jogos da Bélgica até agora. A marcação deles é muito frágil. É uma equipe que não agride o adversário, dá muito espaço. A Tunísia, esse jogo do 5-2 com a Bélgica, não é o jogo. A Tunísia teve várias oportunidades também, só que, claro, não tem jogadores capacitados. Então a Bélgica joga um excelente futebol, errou muitos gols, poderia ter feito até mais, só que a Tunísia teve muito espaço. Então, assim, é uma Copa muito estranha realmente, Benja. Eu acho que não dá para cravar nada. Pode sim existir uma surpresa, a gente espera que não, né? Que seja o Brasil a surpresa, então, dessa Copa. Mas realmente está muito nivelado, está muito difícil, não dá para saber antes do jogo o que pode acontecer.